Então, minha gente, a gente vem se deparando com muitas coisas absurdas em nosso município. Era para mim falar na sessão passada, e eu busquei isso junto ao TCM, o município vem mendigando, o povo de Itapepi vem sofrendo por medicamentos. Não existe medicamentos, como eu falei. O local de distribuição do medicamento não é mais a farmacinha ali perto do Alívio. É da Secretaria de Saúde do município, para ser distribuído pela Secretária Municipal de Saúde. Então, minha gente, eles falam que não tem medicamento, mas do mês de junho, do mês de janeiro a junho, o município pagou de medicamento R$ 130.024,73. A empresa foi comprar comércio farmacêutico e hospitalar limitada. Isso dá uma média, minha gente, de R$ 21.670 de medicamento por mês. E o povo nosso está sem medicamento. O combustível, outro escândalo, até junho, R$ 615.516,08 do posto de churrascaria Pedra Branca Limitada. Isso corresponde, meus senhores, a R$ 102.586,02 por mês. A Casa Bela Material de Construção. A Casa Bela Material de Construção. Ela recebeu até junho R$ 211.915,64. Isso corresponde a R$ 35.319,27 por mês. Precisamos para ir em Brilhantelo. Nós somos Comissão de Obras e Serviço Público. Nós temos uma agenda no TCM no dia 26 de agosto. Nós vamos buscar essas notas desse material de construção e vamos fazer uma investigação desses gastos, porque Itapepi não se constrói nada e está gastando R$ 35.319. Fica branco e amarelo esse dinheiro. Então, minha gente, os desmandos no nosso município é muito grande. A gente fica triste, porque nós tínhamos Itapepi um meio de comunicação, de levar aqueles que não vêm aqui nessa casa e que não vão nas ruas para saber o desmando desses comandantes irresponsáveis que estão aí. E eles fizeram de tudo para adquirir a rádio que estava levando as notícias para todo o nosso povo de Itapepi e a zona rural. Mas eles cometeram um gafe muito grande. Porque quando a rádio de fato funcionava, às vezes as pessoas não vinham para a câmara para reivindicar, porque sabia, ouvia falo das notícias do que estava acontecendo em Itapepi. O grande gafe que eles cometeram é porque vocês vão se duplicar, triplicar e vir para a câmara para olhar para esses vereadores irresponsáveis que estão aí apoiando esse governo.